Valencia fula outubro Rio Ruacia e a território Timor-Leste Nian e ta celebra evento nacional mais importante de Tebes para o povo e a nação indianês. Realização eleição liderança comunitária ou eleição chefe dos sucos, halau e a 442 sucos, o centro votação e a 546 no estação do voto e a 748 estação. Ato atene o insa sentimento povo bem-banha no liderança comunitária em Anoim, Tirmai e taba acompanha muito. Objetivo Rússi, eleição liderança comunitária, mac hili liderança e nível sucos, mudar mata dalam para desenvolver suco e da idac. Neduni, eleição mudar meios democracia, ato determina suco no futuro, tuire princípio pluralismo, democracia, nebem macadopta ona e a nação barak. Rússi Sode Seluk, eleição hanesan mos meios ato educa no faje informação política, ato povo hatene usa serenia direito cívico e a processo de desenvolvimento. Festa Democracia nebe realiza e alorancia fulam outubro 2009, halau simultaneamente e a território Timor-Larantomak. Usi faze preparação, torohan e kushmai resultado duni princípio fundamental democrático hanesan transparência livre, público, secreta, no direita. Lahanessa, Rotina Heraclibá, candidatos e a eleição liderança comunitária 2009, Mai Rússi é mais independente, tui lei neve vigora. Politicamente, Ministério Estatal Ordenamento no Território, mas responsabiliza para qualquer eleição nível nacional, inclui eleição chefe dos sucos. Mas bem, papel governonian atu assegura deit ou sa eleição la rodiac, o insa povo bele usa ser direito ou consciência, no o insa la bele moço intimidação ruma durante o processo netoma. Com a base supervisão ou implementação técnica e a realidade, la usi órgão hanesan CNE no STAE. Ba quarto governo constitucional, eleição liderança comunitária 2009, além de dar festa democracia para o povo, consideramos mudar invento importante, prepara o povo russirnia liderança comunitária, contribui para a implementação política Câmara-Município, de bem que se implementa russi quarto governo constitucional. Eu aproveito a oportunidade de fazer um apelo para chefe dos sucos, ou membro do Conselho dos sucos, também eleito, né? Que está indo botar a confiança para o povo. E lá vem a halocana e confiança, né? Lá vem a halocana que não está. Tem que servir o povo, lá vem a halo discriminação, e tem que espírito para atuar com a ema. Lá vem a halo discriminação, né? E bota simples direito. Exemplo concreto, quando o governo russo para ir botar apresenta dados concretos com o idoso será. É mais que a tua oferecer, mas tinha nem no valetem. Evita halo manipulação. Então, quando o enredo pode ser halo serviço, halo manipulação, e me se perde confiança total, ou se povo nem mesmo que o enredo pode ter. Nem primeiro. Segundo, tu pode ser até naquele governo, pode prato e vida que agora lá dá, como que o governo Rahu campanha limpeza geral. Chefe do suco, chefe da aldeia, um membro do Conselho do Suco Sera, tem ativo e a campanha também. Ativo lá hoje, se o suco for ordem para o povo, lá. Ativo né, tem que tumbar. Tem que tumbar, por exemplo. E tudo, tudo. A minha é ministro, mas quando a minha é boa de sucular, a minha é boa de ser guarda. Ita bocir bela kolia, ita hamutuk participa he proseso ne. Ne serviço simples ida ke se fisu kusir se hasoru, bot simples ida limpeza geral ia bairro bairro. Ida ne chef do estado kolia ona, chef do governo kolia e participa diretamente lá os kolia di. Mas be ita uta hareka tak participação comunidade ne mínimo liu. Então, governo for confiança ba chef do sucursira, chef aldeia sira hotu, a tua insa para ver se era e a serviço da né
belle badinas, belle mobiliza povo at belle ola parte. Tuir ser na iniciativa. Né, apelo nebe maho cara fosai. E baralikus makane. Ito botira maka basic povo, ito botira maka hela hamoto ko povo, ito botira matene povo ni problema. Então, tem que cooperar dia com instituições rototo, tanto o governo, tanto o agência internacional, uma agência nacional, será. Bacar, e botira tem que cooperar, será. Também tem que estar consideração que a intenção rototo dia ba povo. Sucesso ba chefe do suco, será. E o governo, claro, que se apoia na fatia de botira nesse serviço. Duir Dados, Secretariado Técnico, Administração Eleitoral, Eleição Liderança Comunitária, Tina 2009, Halau Iha Suku Atus Hat Nul Resim Lua, no Centro de Votação Iha Atus Lima, Hat Nul Resim Men, Estação de Votos Iha Atus Hitu, Hat Nul Resim Walo. Lugar Orgão Implementador está em um papel importante, mas antes atu Halau campanha ba candidato Sira, para a ULUC, realiza educação cívica para candidatos SIRA, inclui para eleitores. Eleitores NEBE e o sistema NELARAN, região Atos Lima, o ALO NULO RECENCIA, Atos Hitu TOLU. Total eleitores com idade 17 anos e a dia 9 de outubro de 2009, Hamutuk, região Atos Lima, o ALO NULO RECEN WALU, Atos TOLU, SIA NULO RECENEN ELEITORES. Mas que se relaudou com se fato em votação, mas bem, votante feito em Mane, Félix e Catuas, Haxolo, Rodihaka do Centro de Votação, usa Serenia Liberdade, Fili, Liderança Comunitária, Tuil, Serenia Consciência Rássica. População Nebema Clatura Eleição, Rijun Atos Ida, Walo Nolo Recintolo, Atos Lima, Lima Nolo Recinhat Eleitores. O número nebemak as hatudu katak, esforço nebemak sene hosta e halau, sem mínimo tebes, ne hanesan desafio botida, maxira hasoru. Tangne precisa haklean, iltan educação cívica, atu nune eleitor sira, labele lakon serenia voto, e eleição liderança e aloran ikushmai. Tangne e aloran sia fulan outubro, tinang rihun lua sia, sira entusiasmo, ter tebes hori hakat ba ia centro de votação, hori lisiri serni futuro li husi eleição comunitária ka eleição chefe de suku, nebemak preparado husi secretariado técnico administração eleitoral STAE.